Bom dia. Cemitério de São Francisco Xavier. E essa ruazinha de novela. Mais essa ruazinha de novela. Com essa paisagem belíssima. São Francisco Xavier disputa, né, gente? O que é mais bonito? Lugarzinho abençoado por Deus. Rua de novela mesmo, meu povo. Olha isso, que perfeição. Só para ficar mais bela a rua da novela. Aquela cachoeira que corre ali embaixo. Olha isso. Simbora.
Pois sim, meu povo. Aqui tem muitas trilhas. E hoje vamos caminhar por essa lindona aqui, que acabou de ser reformada, que é a trilha do famoso Casarão de São Francisco Xavier. Gente, aquela perfeição. Então, simbora, meu povo. Lá é a UPA, pessoal, ó. Temos UPA, temos lá SAMU. Subprefeitura, campo de futebol. Respirem, meu povo, essa perfeição aqui. Gente, que delícia! Essa trilha, pessoal, ela era ali, ó, a antiga. Eu acho que, na verdade, tinha uma outra lá onde estão fazendo o condomínio, atrás desses bambus. E aqui vão plantar árvores, fazer mais uma leira de árvores e fizeram essa daqui recentemente. Fresquinha para vocês aí. E já comenta quem tá aí nessa trilha ou que vai vir passar aqui por ela. Deixa aí um comentário, tá bom? Por favor, para fortalecer. E você que está chegando aqui agora, Jaqueline do Arame, a maranhense que o Chico Abelha achou, pede para você me dar um like, se puder e quiser, se inscreve no canal, ativa o sininho e fortalece aí nossa família e simbora caminhar, meu povo, nessa trilha.
Pessoal, quem aí não conhece a palmeira Jussara, essa é a Jussara. Aqui ela está sem a polpa e aqui ela está com a polpa. Olha que linda. Então, essa polpa, ela é igual ao açaí, para quem não conhece. E a palmeira é muito parecida, ó, com o açaí também. Os cachos são quase idênticos. Eu acho que são idênticos. Deixa aí nos comentários. Simbora! Respirem, meu povo! Respirem, meu povo! Sintam essa natureza assim, ó, gritando: eu estou aqui! Simbora, né? Ai, tem mais lá. Mas são tantos que se nós ficar aqui, gente, nós passamos o dia aqui nessa lindeza. Eu vou amar. Eu sei também que vocês... Mas nós temos que ver outras coisas mais belas, que aqui é disputa, gente. Qual o cenário mais perfeito? Então, para todo lado que você olhar, tem uma perfeição de cenário. Todo lado, gente. É lindeza demais. Eita, Serra da Mantiqueira em forma de paraíso, meu Deus. Ai. Estão escutando esse barulhinho? Cachoeira, mais cachoeira. E aqui, ó, o suspiro desse lago, lindo, maravilhoso. Vou levar vocês ali nele. Olha que lago perfeito, gente. Então, simbora, né? Ai. É perfeição de mar, meu povo.
Pra cá a gente sai da trilha também, já passa lá pela hortinha e o casarão. E por aqui a gente segue a trilha, que aí a gente anda mais um pouco, respira mais. Apesar de que aqui a gente respira em qualquer lugar, né, meus amores? Aqui você pode escolher o lugar para respirar, não tem esse negócio não. Todo lugar você respira maravilhosamente bem. Olha isso aqui, esse portalzinho também. Que perfeição. Ai. Olha essa ponta de mata, meus amores. Olha que gente. Respirem, meu povo, respirem. Olha, pessoal, tem uma pracinha ali, ó. Tem alongamento, tá? Aquele exercício que nós precisamos. Bom dia! Ai, que coisa fofa, gente! Respira, meu povo. Olha, pessoal, ali naquela casinha onde vocês estão vendo, tem banheiro, tá? Masculino e feminino. Ali é a tal da Casa dos Tropeiros, para você que está fazendo caminhada. Pode ir lá usar o banheiro sem problema nenhum. E aqui finalizamos a trilha e vamos ali no nosso casarão. Mostrar para vocês mais um pedacinho dessa lindeza. Bora lá. Casarão da população de São Francisco Xavier. A prefeitura comprou a fazenda e aqui as pessoas realizam cursos, palestra, a comunidade se reúne para aprender de tudo um pouco. Respirem o ar do casarão, meu povo.